Olha essa chuvinha pra gente, cara. Pessoal, vai cair, fala. Meus irmãos, neste momento eu venho aqui a pedir uma colaboração de todos que possam ajudar de qualquer forma. Aqui na descrição eu deixarei um Pix, uma chave de Pix, para que quem puder ajudar a comunidade que aqui está sendo filmada, faça, tá certo? Que Deus abençoe e dê em dobro, tá bom? Eu apelo pela sensibilidade de todos, que a situação está muito difícil. Eu vou deixar aqui na descrição a chave Pix, tá bom? Que Deus abençoe a todos. Ô, Nini! Você tá cheio, tá esse, hein? E ele, a casa de cerâmica. Manchou não a cerâmica não, né, Jacarini? Que lama era boa, viu, no meio da rua, viu? Imagina as casas, hein? Eu vou ter que se prevenir com água ou com tudo, né?